minha gente amiga, eu não sei o que falta primeiro, se é o dinheiro que falta ou a falta que faz o dinheiro. Chega com a falta de dinheiro. Comece bem 2012. Até na hora de pedir dinheiro, tem que saber de quem. O Quiris você conhece e confia. Precisou de dinheiro? Faça empréstimo pessoal Quiris. É rápido e fácil. É dinheiro na sua mão pra fazer o que quiser. É sem tarifa e com 100 dias pra começar a pagar. Empréstimo pessoal é no Quiris.